Olha toda essa sujeira que meu aspirador limpou. Bizarro. Ele não deixa nenhuma migalha pra contar a história. Tem mais. Se você é mãe de pet e tá cansada da casa sempre suja, não sabe a felicidade que é ter o i7 Pro da Electrolux. Juro, nunca mais fiquei preocupada com as sujeiras da minha gata. A melhor dica pra uma faxina rápida. Pegar o i7 Pro e pronto. Aspira, lava, seca e ainda tem autolimpeza. Limpeza seco. Funciona autolimpeza. A preguiçosa que habita em mim agradece. Eu até esqueço que faxina era algo que me estressava. Você precisa testar isso na sua casa. Comenta, quero que eu te envie o link.